29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Toca um negócio aí. Fala aí, rapaziada. Local GFM 001, iniciando mais um vídeo pro canal. Tô aqui juntamente com o PH GFM 002. Salve, turma. Da lojinha GFM. Esse aí que é o cara que responde vocês aí do GFM aí, ó. Tamo junto. E tem o site também, www.lojafm.com.br. Envia pra qualquer lugar do Brasil, hein? Isso. Confiança é com nós aqui. Aí nós envia mesmo. Nunca voltou um. Aí sim, ó. Galera, falar pra vocês aí. Hoje nós vai lá tentar pegar o carro lá. Fazer o carro pegar, o primeiro carro que eu dirigi na minha vida. Em 99. Eu tinha 9 ou 10 anos. E o carro tá parado desde 2017, que eu tinha comprado uma caminhonete, tava esperando 2 meses chegar. E nunca, depois que eu estacionei o carro, nunca mais ninguém tentou andar no carro, pegar o carro. Esse carro foi uma história na nossa família. O meu pai comprou esse carro pro meu avô, que ficava indo de bicicleta, monarcona, pra cidade. E era só amor. Meu pai tinha comprado esse carro pro meu avô. E meu pai mandou pegar o carro, que o carro tá parado já tem 4 anos, 5 anos quase. Quase 5 anos. Pra pegar o carro, pra nós mexer no carro de novo, né? Porque ele é uma história da nossa família. O meu avô tá mudando de cidade, tá indo pro carro pra Paranaíba. E aí a gente vai pegar o carro aí pra mexer de novo. Só que vamos ver se ele vai pegar, né, PH? Vai pegar, não faz não. É, tem 5 anos que o carro tá parado. Já estamos levando outra bateria. Ó o guidão moto. Já estamos pegando outra bateria pra levar lá, porque a bateria já tá riada. Vamos ver o que que nós vai fazer. Amanhã vai mostrando pra vocês aí. Tamo Cadu, junto. Nós vai dar uma varda nesse Fuca hoje. Nós vai mostrar aí pra vocês na rua aí. Tamo junto. Deixa eu ver. Esse aqui vai. Vai ficar vazando, né? Já tá até ressecado tudo. Ressecou. Vai lá, rachado. Isso aqui, aqui no outro bordo tem. Ela tenta estreitar ela onde que arrachou. Se ela não der tamanho, eu vou ali e pego. Ela rachou aqui, né? Uhum. Depois de 5 anos quase que eu estacionei o carro. É. Guardei. Você já cortou, né? Uhum. Queria buscar um carro aqui. Você gritou? Daqui pra baixo tá mais aqui, não tem graça. Se não se vazar, eu já vou lá. Aí nós tava sentado nessa salinha. Não, não sabe. Eu não lembrava disso aí mesmo. Esse serviço aí que eu ia fazer, né? Aqui é a escala que eu tô colocando ela aqui, ó. Tá esfarinhando tudo? Tá esfarinhando. Esse é tu mesmo. Essas outras, só que essa, porque essa aqui passa combustível, essas outras não passam. Entendeu? Sim. Aí você veio sair e botar bem. E sabe qual é o seu servidor? É, você veio ao prédio que isso aqui é para levantar. Ficou demais, ficou. Ficou muito bom. Pois é, mas eu não sei se ele deu depois. Mas ele deu um pouco. É, aí ficou mais. Essa, os calos aqui do lado tem. Mecânico.
tá morando. Tinha que pôr uns braçadeiros aí, não? Não, mas tem que pôr uns braçadeiros aí, não. É que dá pressão. Sem apertar o acelerador, né? Pode ser, acelera aqui. Pera aí, deixa eu ver aqui, porque eu não achei o meu desse carro. Tem que limpar a peça, tem que limpar a primeira mão, depois vai lá e passa na peça, assim, né? Aí, ó, dia de mecânico. Aí é cuidadoso, hein? Doido.